Então, o pique do dia a dia é assim, ó. É nós no alto e eles na pista se bater de frente, pirimbola. No 20 nós pega firme, bate no trilho e volta. Na barulhada do G3, no paralá do meu AK. Avisa que o bonde já tá pesado, o osso vai tomar no cu pra lá. O SL disse, Bacalhau também falou. É, na boca do 20 que o blindado enguiçou. Boca do 20 é boca do caô. Boca do 20 é boca do caô. Nem começou operação, o blindado enguiçou. Boca do 20 é boca do caô. Boca do 20 é boca do caô. Nem começou operação, o blindado enguiçou. É nós no alto e eles na pista se bater de frente, pirimbola. No 20 nós pega firme, bate no trilho e volta. Na barulhada do G3, esse é parada do pedaço meu de AK. DJs, Avisa que o bonde já tá pesadão, com o osso vai tomar no cu pra lá. Porque o SL disse, Bacalhau também falou. Foi na boca do 20 que o blindado enguiçou. Boca do 20 é boca do caô. Boca do 20 é boca do caô. Nem começou operação, o blindado enguiçou. Boca do 20 é boca do caô. Boca do 20 é boca do caô. Nem começou operação. Deixa rolar. Então, brota pra tu ver como o bonde é complicado. Armamento pesado, lança-mísseis destravado. Bonde do Chapadão é o bonde do enguiça blindado. Quadrilha do Bacalhau é o crime organizado. Mas fica à vontade na comunidade, morando do lado do perigo. Atividade não perde a linha, bala na agulha, dedo no gatilho. Então fala que é nós, solta a voz. Só quem é cria vai dizer. Cê vê a RL, o comando vermelho, nosso fundamento é BC. SL, onde mete bala, Bial da Rajada, saudades Pedro Bala. Vermelhão, hoje do Chapadão, G3 e AK-Trovão, contenção de Rajadão. Oh. SL, onde mete bala, Bial da Rajada, SX e o Pedro Bala. Vermelhão, hoje do Chapadão, G3 e AK-Trovão, contenção de Rajadão. Oh. Segura!